Mesmo depois da campanha realizada pela Justiça, Sujou Minha Cidade perdeu meu voto. Teixeira de Freitas amanheceu assim. Antes das sete da manhã já tinha eleitores nas filas. Dona De Dejanira chegou às 6 da manhã. Aí eu cheguei cedo para colocar meu candidato na urna. Ansiosa, ansiedade. Até quem não é obrigado a votar fez questão, como é o caso do seu Etelício, de 74 anos. Sem precisar, eu faço questão de votar. Enquanto eu for vivo e aguentar votar, eu voto. Teixeira de Freitas tem 93.066 eleitores, com 268 sessões. Gabriel votou no colégio CEPROG. Tudo tranquilo, já fui chegando, já fui votando. Os 107 presos provisórios do Conjunto Penal de Teixeira de Freitas, pela segunda vez, também puderam votar. De uma certa forma, ele está contribuindo para a ressocialização do preso na questão da votação. No distrito de Santo Antônio, onde as eleições são sempre acirradas, o movimento foi maior pelo lado de fora dessa escola, que tem 10 sessões e mais de 3 mil eleitores. A Polícia Rodoviária Federal flagrou um ônibus que transportava eleitores do Espírito Santo até o distrito de Rancho Alegre, no município de Caravelas. Nós fizemos uma abordagem de rotina na rodovia e constatamos que no interior do ônibus haviam diversos santinhos de um candidato a vereador do município de Caravelas. Interrogamos o motorista e ele confirmou que trouxe cerca de 30 pessoas de Vitória até o, o distrito de Rancho Alegre ontem à noite, deixando esses eleitores lá e que esses eleitores todos portavam esses, esse mesmo santinho aqui que eu estou em mãos. O motorista e o ônibus foram encaminhados para a delegacia de Teixeira de Freitas.